estamos de volta, estamos com o Sucesso no Campo Itinerante em Caiapônia, trazendo todas as informações sobre o que acontece no campo, aqui nessa cidade, que tem se tornado a menina dos olhos, né? Inclusive, numa das entrevistas que a gente fez, alguém citou isso, que Caiapônia é a menina dos olhos de Goiás. E não resta a menor dúvida que, em função do seu potencial e do desenvolvimento que está acontecendo, tem feito toda a diferença e tem chamado a atenção para si mesmo. Eu quero aqui agora para a gente falar sobre a agricultura, porque a agricultura ela veio chegando devagarinho e hoje ela se comporta como uma agricultura de gente grande, como aquela agricultura já consolidada. Os investimentos não param e geram uma expectativa muito grande. Você vai acompanhar agora a matéria que nós fizemos em umas visitas às propriedades e depois nós vamos conversar, que nós temos dois grandes agricultores aqui, Caio e Beto, experientes. Temos aqui também o Hernando. Hernani está presente, ele é consultor, é produtor rural também. Seu Paulo Machado tem uma história, né, Hernani? Então, nós voltamos, aí você vai acompanhar agora a matéria e depois a gente vai conversar com esses rapazes aqui. Caiapônia está no sudoeste goiano. Foi fundada na segunda metade do século XIX e hoje conta com cerca de 20 mil habitantes. Por anos seguidos, a economia ficou baseada exclusivamente na pecuária. Hoje conta com a agricultura que, com sua tecnologia, vem agregando aos produtores. O comércio já sente a diferença dessa pujança. Depois da entrada do agronegócio aqui no nosso município, nosso comércio melhorou muito. Hoje em dia nós temos um comércio muito competitivo na nossa cidade, que oferece toda a tranquilidade. Então, o agronegócio realmente é a coluna mestre em todas as áreas. A construção de armazéns é a demonstração da aposta na atividade. Muitos produtores estão confiantes e buscam no município suas chances de crescimento. Para quem já vive por ali, é uma nova oportunidade. E quem teve que fazer a mudança de atividade garante que não é fácil. A estruturação é um dos principais gargalos. É muito assim, devagar ainda. Nós temos só um armazém, então tem que ter mais armazém, mais... Eu acho que tem que ter mais infraestrutura. A energia aqui acaba todo dia, né? Todo dia tem que estar ligando a Celg, é um trabalho, é difícil. Os silos bolsas são utilizados para suprir a necessidade armazenadora. De acordo com Hernani de Almeida Carvalho, consultor agrícola, a expansão da área de plantio de grão está acontecendo ano a ano. A gente encontra aqui em Caiapônia solos diversificados, porém, onde está instalada essa área de agricultura, o solo? É um solo um pouco mais argiloso, que é propício para a agricultura, e o clima também ajuda. A gente tem produtividade de milho safrinha aqui acima de 100 sacos, que é praticamente a mesma produtividade de municípios com terras com altitude um pouco maiores. O município de Caiapônia é um município muito grande, existem muitas áreas a serem abertas, muitas áreas já foram abertas, precisa apenas de infraestrutura para chegar até essas áreas, mas tem um potencial enorme. A média de produtividade, apesar das áreas de abertura, tem sido comparada à de outros municípios. A gente hoje tem um advento de tecnologia, variedades hoje, que você consegue produtividade alta, mesmo em áreas de abertura. Isso a gente vem conseguindo aqui. Alguns produtores acima de 50 sacos em áreas de abertura. Então isso favorece um pouco mais. Em outra propriedade que visitamos, encontramos Caio Lima na lavoura fazendo plantio. Ele conta que seu encantamento com o município foi imediato. E hoje muda de ramo de atividade da pecuária para o grão. O passado não foi fácil, mas se torna atrativo. Hoje eu encaro Caiapônia como a menina dos olhos de Goiás. Caiapônia é o segundo maior município do estado de Goiás e o município hoje que tem o maior potencial de crescimento agrícola, né? Em 1999 nós tínhamos aí 40 mil hectares de agricultura. Hoje nós estamos na faixa aí de 120, 130 mil hectares. Ele acredita que o potencial ainda pode aumentar bastante, basta investir na infraestrutura. Ponte, estradas, bueiros, mataburros, Caiapônia pode sim dobrar essa área. Ela pode ir para 240, 250 mil hectares de agricultura. Quando a agricultura entra, o próprio pecuarista ele passa a tecnificar a pecuária. E tudo começa a mudar, inclusive uma renda melhor. Nós já temos a Comigo aqui. Agora vem a Cereal Grãos, vem o Vitor Priori e tem outras empresas que já estão de olho em Caiapônia e já enxergaram que Caiapônia tem um potencial muito grande para a agricultura. O produtor fala com muito orgulho do desenvolvimento que já aconteceu. Caiapônia foi uma surpresa para Comigo, que veio a primeira que chegou.
Ela abriu com potencial na faixa de 450 a 500 mil sacas e logo no primeiro ano ultrapassou 1 milhão de sacas, né? E esse ano a Comigo de Caiapônia pegou em segundo lugar do estado em termos de recebimento de soja. Se não me engano, foi mais de 2 milhões e 500 mil sacas. Empresas que estão instaladas nas cidades vizinhas começam a montar as suas bases e filiais também por ali, a fim de atender esse novo produtor. Aí, hoje a Rural Brasil ela tem um foco muito grande nos agricultores da região, onde ela tem uma parceria muito grande, porque ela tem a parte de financiamento, onde financia semente de soja, fertilizantes, defensivos, e tenta entregar um produto de qualidade na hora certa, para atender o produtor da melhor maneira possível. Nós já estamos em Caiapônia lá plantando há mais de 12 anos, então a gente vê que a região está crescendo muito, né? E esse crescimento, logicamente, tem que ser acompanhado pelas empresas, né? Um curto prazo, vamos falar 3, 4 anos, 5, nós teremos aí de 200, 300 mil hectares de lavoura. Um dos diferenciais é o apoio técnico oferecido. O produtor hoje ele tem que correr atrás de uma assistência de qualidade, porque é através dela é que ele vai ter um bom retorno. E isso a Rural hoje ela oferece gratuitamente ao produtor, onde que à medida que nós fornecemos nossos produtos, o produtor leva essa assistência de qualidade que vai já embutida ali. Ó. Já estamos instalando um armazém para receber o produto do produtor e brevemente estamos programando para colocar a Paraíso Máquinas também, que é a revenda de máquinas agrícolas New Holland, lá na região, porque nós entendemos que essa região, como eu falei, vai ser uma região muito grande de agricultura e onde vai precisar uma estrutura das empresas lá para dar suporte ao produtor. Beto, há quanto tempo você é agricultor? 50 anos. Uns 50 anos que você é agricultor. Sim. Os filhos estão todos na agricultura. Se não for agrônomo, eu deserdo. Então lá não é opção, não? Não, lá é opção. Tá certo, ainda bem que ninguém foi deserdado, né? Não, não. Todos querem ser agrônomos. E como é que foi a sua história com Caiapônia? Como é que foi a sua história? Há quanto tempo que você está em Caiapônia? Há 13 anos. 13 anos. E desde esses 13 anos aí, o tempo todo foi na agricultura? Ah, sim. Era um dia de campo de um vizinho meu, o Andréas Peters, que você conhece. Conheço. Também. Inclusive, está acamado, com um câncer no cérebro também, muito difícil a situação dele. E recebi a visita do João, que está aqui presente também, Caio Lima. E aí o Caio Lima trabalhou como se fosse um padre. Aí o Caio falou assim: ô Beto, você está querendo expandir a lavoura? Eu falei: rapaz, eu estou precisando, estou querendo arrendar mais uns 200 alqueires. Ele falou: não, então você está arrendado. Eu falei: mas por que? Você tem as terras? Não, o João que tem. O João, você vai plantar lá em Caiapônia, o João vai arrendar para você e o resto você pode deixar comigo. Eu falei: uai. Então vim aí, olhei as terras. As terras. Aqui era cemitério de agricultor. Todo mundo que vinha para cá quebrava. Morria? Quebrava. Ah, quebrava. Tinha uns amigos meus, o Fiodor, o Ivanov, os meninos lá, chegavam aqui, quebravam, voltava. Eu pensei que falou, matava. Eu quero aqui ver. E tava só o Paulo Machado já plantando, o pessoal da família do Hernandes. Aí tal, aí eu vim e começamos, mas começou o adepto ao plantio direto. Tinha muita dificuldade de fazer palhada e tal, mas aí quando eu comecei a levar para o lado de fazer palhada com palha de milho e tal, o milho é mais difícil do sol degradar e tal, e aí foi dando certo e estou aí até hoje. A gente estava ali conversando e você falou uma coisa que eu achei muito bacana, que você falou que tudo que fazia a terra comia, era uma fome muito doida. É, porque os solos de Caiapônia foram desmatados aí há 50 anos atrás. E o agricultor não passou por correção, não, né? Passou por correção, o agricultor plantou 2 anos de arroz, samiou braquiara. 30 anos de boi, o boi comeu o pouco nutriente que a terra tinha, o boi comeu. Aí quando aqui em Caiapônia não dava certo arrendar de chão, porque o produtor de Caiapônia pensava sempre no boi. Aí ele queria que você fizesse o plantio e desse a palhada para ele. Aí quando eu falei para o João, só tem uma coisa, nós primeiro temos que engordar a terra para depois engordar o boi.
Então você me deixa a terra minha chegar com 3, 4% de matéria orgânica, aí você pode pôr boi. Até hoje ele não põe, porque até hoje não chegou. E o João tá ali, ó, o João tá ali. Acho que ele vai romper esse contrato, viu? Caio, e valeu a pena ter feito esse, ter sido padre aí nesse casamento para arrendatário e arrendador? Com certeza, valeu a pena. O João é um dos meus melhores amigos e o Beto, ele, desde a primeira vez que nós nos conhecemos, foi em dia de campo, que eu sempre rodei dia de campo para tentar trazer os agricultores para o município de Caiapônia. Eu comecei a fazer isso em 1999, né? E o Beto se tornou um dos grandes amigos e parceiros aqui de Caiapônia, né? Foi um desbravador, assim como eu, mas eu não fui desbravador na agricultura, eu fui desbravador nas pastagens, que eu, a princípio, quando eu cheguei aqui, eu fui formar pastagens para depois, agora, depois de um certo tempo, eu passei a plantar soja e milho. Hernani, quando seu pai começou, vamos falar aqui um pouquinho, você é muito jovem, então vamos falar a história de seu pai um pouquinho. Quando seu Paulo Machado começou, o que foi que motivou o plantio de grãos? Bom, nós começamos lá, era por volta de 2003, 2004. Meu pai se interessou pela soja. O que o Beto disse é uma verdade, pastagem muito degradada. E uma das maneiras de fazer recuperação de solo que ele encontrou naquele momento era a implantação da soja, né? E ele encontrou uma dificuldade muito grande, porque o município não tinha tradição em agricultura. Então praticamente era ele só. Aqui não tinha nenhuma empresa, não tinha para receber os grãos, para vender os insumos, para comercializar. Então não tinha oficinas especializadas com peças, autopeças, coisas. Então assim, tudo era muito difícil. Ele teve muito prejuízo, porque qualquer problema que acontecia tinha que ir para Jataí ou Rio Verde. Para resolver. Para resolver isso daí. Então assim, isso foi muito complicado para ele, bem complicado. E com hoje a chegada já facilitou muito. Hoje já facilitou bastante, porque hoje já tem mais empresas que vieram para cá, né? Aquela época não tinha assistência técnica. Para ele conseguir a técnica correta foi muito difícil. Então, assim, essa dificuldade de um produtor só. Com o aumento de mais produtores, com a vinda de outros produtores, também veio outras empresas, veio empresas que vendem insumos, peças, máquinas. Então, isso facilitou muito. Hoje, em Caiapônia, a gente está vendo a abertura de novas empresas que recebedoras de grãos, né, que estão construindo aí, que vai facilitar um pouquinho mais para a gente. Mais uma vez, nós queremos agradecer aos nossos parceiros e, de um modo muito especial, o Sindicato Rural de Caiapônia. Eu também quero agradecer aqui a parceria que a Cerrado Máquina contribuiu com o sindicato para a vinda de vocês, o sucesso do campo aqui em Caiapônia. É um grande parceiro, realmente ele trabalha em prol do homem do campo. E agora nós vamos para o intervalo e voltamos para falarmos das homenagens prestadas pelo Sindicato Rural a personalidades que fazem a diferença no agronegócio. LM Modas. Moda feminina, masculina, infantil e moda maior. LM Modas.